Olá pessoal, seja bem-vindo à apresentação do curso gratuito de Unity. Unity é uma plataforma profissional para criar qualquer tipo de jogo. E nós faremos várias aulas pequenas, per risolver algumas situações che vanno si creando dia a dia durante il desenvolvimento del nostro gioco. L'obiettivo di questo corso è dare una gestione più completa e dettagliata sopra cada situazione che a gente tem que sviluppare no dia a dia durante o avanzamento e a criazione e a gestione do nostro gioco. Por enquanto non vou me dilungar muito, perché se Unity rapido, vamos já na primeira aula. Ciao, até logo!